Olá, meus amores, bom dia. Mais um vídeo pro canal. Esse dia eu não gravei, mas hoje eu vou gravar. Hoje eu tenho muita coisa pra fazer, então eu vou gravar tudo hoje. E vou já trocar o lençol da cama porque eu já vou lavar. Depois eu vou arrumar a casa, lavar banheiro. Depois eu vou lá embaixo pagar uma conta. Depois arrumar os cabelos também. Então trato aqui em casa mesmo, hidratar essas coisas assim. Então hoje o dia tem muita coisa. Vamos lá para o vídeo.